Salve, salve, rapaziada, como é que vocês estão? Espero que rain. Se liguem, boleta hoje de novo. Sortei minha sensibilidade aí, pedido de muitos. E, mano, caiu uma sensibilidade bizonha. Inclusive, eu tava em live, tô deixando avisado em todos os vídeos aí. Eu tô fazendo live por volta das 2h30, 3 horas da tarde, todo dia, basicamente. Às vezes eu tiro uma folguinha no final de semana. Jogando mais Rebirth, às vezes eu tô jogando outros jogos, enfim, tô jogando a campanha do Modern Warfare 2019 agora. Então, estão todos convidados aí pra live. Link vai estar aí pra vocês, ou nos comentários, ou na descrição, enfim. Vai estar bem fácil de vocês conseguirem o link, fechou? Se liguem que a gameplay, mano, foi insana. Juro pra vocês, velho. Eu peguei uma sensibilidade assim, tipo, muito absurda, vocês não tem ideia, vocês vão ver daqui a pouco. Peguei aí, spoilerzinho, dois extremos aí das sensibilidades. Eu sorteei de 1 a 20, a horizontal, e de 1 a 20 a vertical também. Então é isso. Quem com a gameplay aí, já deixa aquele likezão, se inscreve no canal aí, ativa as notificações também. Vai ter bastante conteúdo vindo aí pra vocês de Warzone. E é isso, abração pra todo mundo aí, fiquem com o vídeo, é nóis. Não, na real eu vou botar toda a sensibilidade, rapaziada. Bota tudo, pô. Vamos sortear a horizontal primeiro. É porque a sensibilidade horizontal do direcional analógico, é. Vamos lá, velho. O ruim vai ser se cair sensibilidade parecida com a minha, pô. Vou torcer pra cair uma sensibilidade zoada, mano, vai. Meu Deus. De cara já, mano, de cara já foi 20 já, velho. Ah, não, velho. Nossa, tá louco, pô. Primeiro já foi 20. Agora se cair uma baixa eu tô ferrado, mano. Mano, vocês não estão entendendo o quão difícil vai ser isso aqui, velho. Essa sensibilidade vertical é 2, mano. E a minha horizontal é 20. Jesus do céu, isso aqui vai ser insano, vai ser louco. Pô, tinha que puxar uma bazuca, mano, um jeito. Ou uma 12, por exemplo, que é... Jesus do céu, não vai ter como. O meu cérebro, ele tá tentando entender o que tá acontecendo. Nem sei, eu tô perdido aqui no rolê. Vou cair aqui na... Pô, sem condição, sem condição. Essa sensibilidade aqui é brincadeira, mano. Não tem como. Mano. Você tá louco, pô. Não tem como você ajustar a mira no... horizontalmente, tá ligado? Porque eu não tenho memória muscular nenhuma que você quer. Vou tentar, mano, jogar o mais safe possível, mano. Tome. Quase. Meu Deus, velho. Que animal, mano. De ajuda, muita ajuda. Ajuda psicológica, ajuda mecânica. Ajuda pra tudo aqui, amor. Comprar placa aqui. Não, acho que tá mexendo sozinho. Às vezes mexe, às vezes não, sei lá. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, pô. O que é isso, meu irmão? E agora? Fazer o quê? Vai fazer o quê com essa bazuca aí? Só acho que eu tava de OD, mano. Pega meu loadout, pega meu loadout, pega meu loadout. Vixe, não quero ali em cima. Meu Deus. Eu lembro que tinha uma caixa de colete por aqui, em algum lugar. Eu passei por ela. Esse pau tá confundindo. Não, vou ter que ir naquele mercado ali mesmo. Pô, sabe o que é doido? Você vê que minha mira, ela fica sambando por aí, né, mano? Porque as duas... Nossa, caralho. As duas miras estão tão diferentes, que as duas sensibilidades estão tão diferentes que eu não tenho percepção de nada, mano. Eu só... Olha só, não tenho segurança de nada. Qualquer movimento que eu faço, eu acho muito esquisito. Tome. Aí é brincadeira, cara. Não. Essa posição aqui é muito boa. Onde será que ele vai sair? Me fudi. Nossa, matei. Meu Deus, que merda que eu fiz aqui, velho. Nem andar eu consigo direito, porque eu mudo muito rápido de lado. Eu tô todo torto, mano. Meu Deus. Que mano que tava ali. Tudo bem, apertou um safado aqui, mano. Nossa.
O cara jogou o Precision da... O Cluster da... Quê? Esse é o problema, a sensibilidade vertical, mano. Vocês viram quanto tempo que eu demorei pra ajeitar a mira nele? Teria matado ele fácil, velho, com a sensibilidade um pouquinho maior no vertical. Mano, o bom da loja dá pra separar a mira, velho. Tem um cara ali. Meu Deus. Não! Tá bom. Vamos pro próximo que dá pra acostumar mais. Vou cair no mesmo lugar, velho. Porque eu só não costumo cair ali. Eu falei isso, já tem um mano comigo aqui. No Quinta de Fóvia é bom usar esse 6699, é bom. Oh, eu tô sem double time. Ah, velho. Que? Parece que eu não quero nem trocar bala, mano, jogando com essa ciência aqui. Pô, mano, de novo esse cara de sniper, velho. Que porra é essa, mano? Tome! Mano, você tá brincando, né, velho? Só não cansa, não, mano. Tá doido, mano. Eu vou te matar. Acho que tem mais cara do outro lado. Come. Não, velho. Você tá com loadout fazendo isso, cara. Vou tentar de matar esse cara, velho. Puta que pariu. Eu vou ter que procurar colete, velho. Nossa, Big. O que esse cara tá fazendo lá no topo do navio também, né, mano? O pessoal joga num jeito esquisito, mano. A porra do jogo, mano. Não é possível que ele mandou o roubo minha kill, velho. Pô, o Edinaldo Pereira surtou, mano. Nossa, ele desceu, velho. Esse lobby aqui tá tryhard, mano. O lobby aqui eu tinha que estar com a minha essence. Não com essa aqui. Preciso comprar a placa. Vou matar esse cara. Ele. Faz um tiro de sniper agora, não tem a menor ideia de onde ficar. Opa, estou no passe. Tome! No! Mano, que isso? Eu achei que tinha sido uma 12, mano. Caralho, que balinha do cara, velho. Jogou muito, mano. Tá porra, meu irmão. Pior que eu fiz merda aqui agora. Eu não tinha que ter voltado aqui em cima. Agora tô me preocupar com os caras ali da frente também. Nossa. Acho que eu consigo pegar, vamos ver. Nossa, pegaram minhas armas. Pegaram placa, pegaram tudo, mano. Aí não tem o que fazer, pô. Nossa, ele gosta. Tá fazendo aqui, mano? Tá dormindo, pô. Achei que o cara tinha pulado lá pra baixo. Nossa, que timing, mano. Quando eu escutei ele fazendo isso, achei que ele tinha descido. Achei que ele não ia ficar ali atrás. Meu Deus. No. Vai ter que ser essa Nikita aqui. Não tem muita opção, não. Escutei passo.
Eu acho que eu tô morto. Meu Deus. Não, fazia boa aqui, mano. Foda eu não ter uma R que arregaça os caras, velho. Nossa, quase... Nossa, ganhei! Vamos, velho. Esse lobby tava muito tryhard, mano. Porra, essa? Nossa, velho, muito difícil isso de vertical, mano, juro. Não recomendo botar uma sense vertical tão baixa, horizontal até dá pra acostumar mais rápido, mas a vertical não tem como.